De volta ao Brasil Esportes desta quarta-feira, e ontem tiveram dois jogos pela Série B do Campeonato Brasileiro. Destaque aí para o Brasil de Pelotas, que venceu o Criciúma fora de casa. Paysandu recebeu o CRB e com 2 minutos Mike foi derrubado. O árbitro marcou o pênalti. Hugo Almeida cobrou com perfeição e colocou o time Alviceleste à frente. O empate veio uma falha da defesa e Rafael Carioca, sem marcação, fez. Final Paysandu 1, CRB também 1. E o Brasil de Pelotas surpreendeu o Criciúma. Em meio a um bolo de jogadores, Leandro Leite garantiu 3 pontos aos 46 do segundo tempo. O Tigre não perdia em casa há 13 partidas. Nossa, 13 partidas é um número, né, que realmente, com 13 partidas, né? É muita coisa. E o Brasil de Pelotas se afastou aí da zona de rebaixamento. Vamos ver aí os gols da partida entre Brasil de Pelotas. E André, vamos então conferir aí a classificação na Série B após esses dois jogos, né? Olha lá, vamos ver a posição aí do Brasil de Pelotas. Agora é o 15º, né? E o Paysandu empatou em 1-1 diante do CRB, continua na zona de rebaixamento. A situação do Paysandu tá tudo ali pertinho. É, a situação do Paysandu realmente é complicada. E o Criciúma, daqui a pouco, escapa do rebaixamento, tá lá no meio da tabela. Bom, e essa rodada aí, né, ela continua na sexta-feira.